histórico? Ah, fica, fica no histórico. Mas não fica no histórico desde antes, cara. Só agora. Ah, então tem nada a ver, mano. Não tenho. Não, eu tirei porque eu vi que tava batendo. Problemas técnicos, pessoal. Parece um macaquinho. Thank you.
Qual pode escolher? Vamos fazer o dela. Você achou que eu não ia pegar nessa fase? Querendo jogar no display. Não dá. Eu não ia pegar essa fase. Boa, mas é vermelha? Toda vez que você ganha, suas cartas são banidas. Nossa, que crescente.
Inclusive essa planície aí de neve é banida. A cada partida que você ganha, você tem que banir uma carta do seu deck. Nossa. Vai. E a carta que ganhou o jogo? A carta que deu o último de dano. Aí tá bom. Mas só vai ter os caras que banem o token, sabe? Token. Todos os jogadores, né? Tá bom?